Até o mato já foi, tinha aí, ó. Meteu o carro ali dentro de molhar e arrombar com tudo. Os dois já chegando na veia d'água agora, tá lá do rio. A meta apaga o fogo, quando tem disso aqui na frente. Tá ralo ainda ali, tá lutando. Será que ela tava preta pra ficar na ponta, né? Olha esse beijo da ponta de veia, né? Olha ela aqui vindo. Olha lá o negócio. Quem vai lá, o ralo pra tomar. E do peixe aí, ó. Em cima da ponte, ó. Coisa linda. Olha a água que é. E ali na água, o ali. Aí, gente, e o Vaza Barris, passagem o Ginipapo, a fazenda está coberta. Nós estamos a mais de 3 km do leito do rio. Opa, só Deus mesmo, viu? Nós estamos ilhados. Mas tá bom, o pastinho tá verde. Fazenda tá coberta. Zé Dodô. É uma benção de Deus, é água, é água. Uma coisa dessa só tinha visto em São Paulo.